Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu trouxe para vocês uma receita deliciosa de sobremesa de morango. Esse é um gelado de morango que fica super delicioso e é muito fácil de fazer e rápido. Eu espero muito que vocês gostem dessa receita. Quem é novo aqui no canal, não se esquece de se inscrever, deixa seu like, deixa seu comentário, ativa o sininho das notificações, que toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Gente, essa sobremesa fica deliciosa com esse creme branco, fica maravilhoso. E vamos para a receita. Eu vou começar fazendo meu creme branco. Eu vou colocar 500 ml de leite na panela, 2 colheres de sopa bem cheia de amido de milho. Misturei bem para dissolver o amido ali no meu leite. Agora eu vou colocar uma caixinha de leite condensado e uma caixinha de creme de leite. São esses os ingredientes para o nosso creme branco. É muito fácil e rápido. Agora eu vou levar para o fogo, em fogo brando, sempre mexendo sem parar para ele não grudar no fundo, até que ele engrosse. Depois que o seu creme engrossar, você conta mais ou menos 3 minutinhos e já está pronto o seu creme. Ele fica nessa consistência, bem cremoso. Agora eu já vou colocar na minha travessa, que a gente vai fazer a nossa sobremesa. Coloquei ele todo ele na travessa e cobri com um plástico em contato para ele não criar aquela película, né, por cima, enquanto a gente faz a outra parte da nossa sobremesa. Agora, com a outra parte da nossa sobremesa, eu vou usar 2 gelatinas sabor de morango e vou colocar 700 ml de água. Em 2 gelatinas, a gente usou somente 700 ml de água ao todo. Eu dissolvi primeiro a gelatina em 350 ml de água quente. Depois de bem dissolvido, eu coloquei mais 350 ml de água gelada. Agora, com o meu creme já frio, eu tirei ali o plástico que estava em contato com ele e a gente vai colocar os nossos morangos. Eu estou colocando o morango congelado, mas você pode pôr fresco também, não tem problema. Eu vou forrar por cima do creme branco de morango. Depois de ter colocado todos os morangos, agora a gente vai vir com a gelatina. Depois de ter colocado toda a gelatina por cima, agora é só você levar para a geladeira por pelo menos 3 horas, até que a sua gelatina fica bem firminha. E fica assim a nossa sobremesa, fica deliciosa, muito fácil de fazer e fica perfeita. Esse creme branco fica maravilhoso, fica bem cremoso e junto com a gelatina de morango e o morango fica maravilhoso. Façam na casa de vocês que vocês não vão se arrepender. Essa receita é perfeita e muito fácil. Quem é novo aqui no canal, não se esquece de se inscrever, deixa seu like no vídeo, ativa o sininho das notificações, deixa seu comentário. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. E até a próxima!